Oi meninas, tudo bom? No vídeo de hoje a gente vai aprender não sei o que é MCD. Gente, brincadeira, é só pra não perder a piada. Pela milésima vez que eu tô gravando essa aula, se alguma coisa tá errada, porque eu fico nervosa, sempre tem MCD. Não se esqueça de se inscrever no canal, de ativar o sininho, de compartilhar com os amigos, de não sei o que, não sei o que. Brincadeira, o que eu quero que vocês não se esqueçam é de comentar aqui o nome inteiro de vocês e a turma de vocês. Porque na hora que a gente vai passar para a chamada, a gente descobre que tem mais gente assistindo do que gente colocando nome para ir para a chamada. Eu acho que isso é até que uma coisa legal, mas a gente precisa contabilizar os números, né? Principalmente para a psicopedagoga de vocês, que depois ela come o cu da gente. Brincadeira, ela só cobra mesmo. Espero que vocês estejam bem, estejam indo bem de recesso, né? Que a gente teve 2 semanas. Espero que vocês e a família estejam com saúde. Acredito eu que até o final desse ano a gente vai ficar só no EAD, mas espero que vocês estejam bem de qualquer maneira, estejam acompanhando. Mandem as dúvidas de vocês no WhatsApp, como algumas pessoas têm feito, inclusive eu acho isso muito maneiro. Gente, é muito difícil ser blogueira, porque eu já fiz esse vídeo várias vezes, essa aula, espero que essa seja a última. Porque eu não sei editar vídeo, aí sai um errinho, eu tenho que recomeçar tudo de novo. Tô até com a minha luz aqui, tá focando no longo. Brincadeira, é só pra não ficar tão escuro, tá vendo? Ah, isso é melhor de longe. Vou dar um 10 aqui pra galera ir entrando. Vocês estavam de intervalo, se eu não me engano. Calma, tá? Nossa, verdade, eu nem olhei se vocês. Qual que era o calendário? Olha, gente, eu vou ser bem sincera com vocês. Eu tento, o máximo possível, não me atrapalhar com as coisas. Mas assim, tudo que eu tento, ó. Se eu não tentasse, ia dar errado mesmo. Porque, olha. Vou dar um 10 aí pra vocês entrarem. É, gente, eu não sei se eu espero 3 minutos, eu não sei se eu espero 5 minutos. Gostaram da minha vida? Não sei se eu espero uns 3 ou 5 minutos. Acho que não, né? Vamos lá, acho que. Ai, gente, paciência. Vamos lá. Primeira coisa que eu gostaria que vocês fizessem. É que vocês observassem muito bem essa tabela periódica muito antiga, feita por um cara chamado Mendeleev. Eu acho que isso aqui embaixo é o nome dele, né? Mas ele era russo, por isso que tá com todas essas letras e nomes russos. Mas eu quero que vocês observem. Qual será que foi o critério que ele utilizou para fazer essa tabela? Se vocês observarem bem, vamos começar aqui com o Titã. 50, 51, 52, aí vem aqui 55, 56. Se vocês observarem bem, o critério que ele utilizou foi ordem crescente de massa, porque na época eles já sabiam qual era a massa, já não, né, porque demorou pra caramba. Eles sabiam qual era a massa dos átomos. No entanto, eles não sabiam o porquê que essas coisas aconteciam, né? E aí ele falou assim, olha gente, eu não sei explicar por que que os átomos têm essa massa crescente, mas é isso, cara, eu organizei. E aí, obviamente, tudo aquilo que fica sem explicação não demora muito tempo para cair por terra na ciência. Aí os caras falaram, olha, nem tem argônio aqui, eu acho, nessa tabela, mas enfim. Argônio é um gás inerte, um gás nobre. Não é inerte, porque ele não reage com ninguém. Gente, desculpa a minha irmã, que ela tá no quarto do lado. Ele tem massa 40 e o cálcio também tem massa 40, o cálcio aqui, né? E aí a galera falou, meu, como que a gente vai encaixar o pessoal que tem os elementos, no caso, que tem uma massa igual nessa sua tabela? Ele falou, olha, eu só organizei, eu não sei por que tem massa igual. Obviamente que ele não falou isso, tá? Isso são diálogos que eu acho que eles deveriam ter falado na época, eu imagino que deveria ter sido assim. Passou-se alguns aninhos, a galera falou, mano. A gente está descobrindo o que que tem ali no átomo. Eu não vou adentrar
em quais foram os experimentos que eles fizeram, porque envolve raio-x, envolve, acho que é raio-gama, enfim. Envolve muita coisa, principalmente uma química nuclear, e eu acho que isso ainda não precisa ser retratado com vocês. O que eu quero que vocês saibam é que nada na ciência é simplesmente da noite para o dia, a galera acorda e fala, ó, é desse jeito. Não. Tem anos e anos, alguém estuda. Esse alguém nunca estuda sozinho. E o mais engraçado é que nos livros de química, vocês vão ver que a maior parte é sempre homem, né? Esse homem fez não sei que experimento, esse homem fez não sei o que, esse homem descobriu não sei o que. É engraçado, porque a única mulher que a gente conhece na química, ou a maior parte conhece, que é muito hypada, é a Marie Curie, assim. Também só existe ela, não existe mais ninguém, né? Só ela fez ciência e o restante foi tudo homem. Óbvio que isso tudo é uma mentira, provavelmente tiveram mulheres, mas elas ficaram para trás. Não vou entrar nessa problematização agora, porque essa problematização me irrita, me estressa, inclusive até hoje. Mas a gente chega à conclusão que dentro do átomo tem os prótons, e eles percebem que os prótons é um dos responsáveis a dar massa, né, a dar peso a um átomo. É aqui que eles percebem que o próton é uma subpartícula de carga positiva, né? Ele é como se fosse um mais um. Ele tem a carga positiva. E a gente pode falar tanto o número atômico quanto o número de prótons, e a letra que a gente vai usar para representar isso é o Z, tá bom? Toda a área, não só química, tá? Mas toda a área, assim, ela tem um jargão. Jargão é linguagem técnica. A gente não vai fugir à regra, né? A gente tem a nossa linguagem técnica. Um químico, se ele falar assim para você, ó, me diz o número atômico aí, aliás, me diz qual é o elemento que tem número atômico igual a 4. Se você bater o olho lá na tabela, você vai ver que é o berílio. Então, a gente sempre vai falar para a quantidade de prótons o número atômico, tá bom? Então, aqui um exemplo é o cálcio. O cálcio, o número atômico dele é 20, ou seja, ele tem 20 prótons. E a sua massa é 40, igual está na tabelinha aqui de Mendeleev. O argônio, o seu número atômico é 18, mas a sua massa é 40. E isso explicava muita coisa, por que que alguns elementos têm uma massa muito parecida, ou para não dizer igual, mas algumas coisas se diferem, né? Uma dessas coisas é o número atômico, é o número de prótons. E aí a gente entra na definição do que é um elemento químico. É o conjunto, ou um átomo isolado, com o mesmo número atômico, o número atômico definido. Eu quero que vocês entendam que não existe, pelo menos até onde a gente saiba, um elemento, aliás, dois elementos que têm o mesmo número atômico, que têm o mesmo número de prótons. Isso não existe. Cada elemento, ele só é aquele elemento porque ele tem um número de prótons único. Se você olhar na sua tabela, na tabela periódica, se vocês estiverem acompanhando não tem elemento com um número atômico igual. Eu acho isso muito louco, assim, muito bonito, é muito autêntico. Se vocês olharem, ó, por exemplo, eu vou pegar a família 1, tá? O grupo 1A, né? Como falava antigamente. O lítio tem um número atômico igual a 3, o sódio igual a 11, o potássio igual a 19. E ninguém tem um número atômico igual a eles. Porque um elemento químico é alguém que tem um número atômico definido, seja um só átomo ou seja o elemento. Eu vou explicar para vocês qual que é a diferença, mas ao mesmo tempo não tem. É muito esquisito isso, mas vamos lá. Vou pegar H2O, exemplo da água. Água que todo mundo tem em casa, que a gente químico chama carinhosamente de H2O. Ou é óxido de hidrogênio. Eu acho esse nome meio difícil de falar. Aqui a gente tem um elemento hidrogênio. A gente só tem um elemento, mas a gente tem dois átomos. Aqui, ó, o número 2 está indicando que tem dois átomos, um elemento. Então, um elemento é como se a gente quisesse. Como não? A gente engloba todos os átomos e aí dá um nome para eles porque ele tem a mesma característica. E qual é essa característica? O número atômico, o número de prótons. O oxigênio, por exemplo. O oxigênio, aqui, né, em H2O, tem um só elemento, que é o oxigênio, e um só átomo. Agora, por exemplo, se fosse água oxigenada, que é H2O2, que a gente carinhosamente chama de peróxido de hidrogênio. Oxigênio, desculpa. Peróxido? Não, tá certo. Peróxido de hidrogênio, desculpa, gente. O peróxido de hidrogênio, H2O2, tem
um elemento oxigênio, mas tem dois átomos de oxigênio. Assim como ele tem um elemento de hidrogênio e dois átomos de hidrogênio. Tá bom? Eu queria ter desenhado isso, mas acho que vai dar muito trabalho. Espero que vocês tenham entendido. Qualquer coisa, escrevam no chat, que eu vou estar aqui com vocês acompanhando tudo. Vamos fazer uma questão para que vocês entendam melhor um pouco isso, porque pode ser bastante confuso. O alumínio não é encontrado diretamente em estado metálico na crosta terrestre e sua obtenção depende da extração do minério de bauxita. O que ele quis dizer com isso é: existe uma pedra e dentro dessa pedra tem alumínio, mas para isso você tem que extrair essa pedra, entendeu? A gente não encontra o alumínio igual na pulseirinha que tem, né? Tipo, ele puro. A gente tem que extrair. O minério deve apresentar no mínimo 30% de óxido de alumínio, que é isso aqui, aproveitável para que a produção do metal seja economicamente viável. As reservas brasileiras de bauxita, além de ótima qualidade do minério, também estão entre as maiores do mundo. Gente, me dá um minutinho que eu vou. Os cachorros vão começar a brigar, calma aí. Deixa eu pausar o vídeo. Amigo, espera aqui, ó. Pronto, gente, desculpa, essa florzinha é muito vergonha. Continuando. Cheia. O composto presente na bauxita, que leva à produção de alumínio, apresenta. Aí ele me dá as opções. Eu vou falar uma coisa. Quando eu fui resolver essa questão a primeira vez, não que eu tenha prestado a prova, tá? Por uma questão de interpretação, eu errei. Porque ele fala assim: o composto presente na bauxita, que leva à produção de alumínio. Esse que leva à produção de alumínio, eu já pensei o quê? Porra, é o alumínio. Mas não é isso. O que ele quis dizer aqui é o óxido de alumínio. Aí ele fala assim, vou começar pela E. Uma molécula de ozônio, ele apresenta uma molécula de ozônio. Gente, não, porque o ozônio é o 3 separado e ali tá, é a L2O3. Né? O ozônio, inclusive, nem é encontrado aqui assim na. A gente fala que é a troposfera, que é onde a gente está. Nessa atmosfera que a gente respira, porque o cara tá lá em cima, né? Aí vocês têm que saber, ele tá lá em cima, assim. Tanto é que a gente tem a camada de ozônio. Uma molécula de alumínio, primeiro que não existe molécula de alumínio. Essa questão ela até erra numa. Como eu vou explicar? Numa questão de conceito. 5 elementos químicos, não é. Aqui tem 2 elementos químicos, que é o alumínio e o oxigênio, mas tem 5 átomos. Por isso a diferença. E B, 2 elementos químicos. É verdade, quais são os elementos químicos? O alumínio e o oxigênio. A resposta dessa questão é B. E 2 átomos? Como assim 2 átomos? Enfim. Para que vocês se lembrem, para que vocês peguem isso mais rápido, esse número aqui à direita, pequenininho, ele indica quantos átomos tem. Essa letra vai indicar quantos elementos tem. Né? Lembrando que a letra, mesmo que tenha duas letras, não quer dizer que tem dois elementos, não, é um só elemento, que é o alumínio, e aqui o oxigênio, né? Dois elementos e 5 átomos, porque olha só, 3 mais 2 é 5. Então a resposta dessa questão é B, tá bom? E aí eles pensaram, né? Nossa, cara, tipo, lá no átomo tem alguma coisa, tem partículas subatômicas, o que são elas? Fizeram mais um monte de experimentos, também não vou adentrar aqui quais são eles. E perceberam, então, a existência dos nêutrons. Por que nêutrons? A palavra vem do grego e significa o que ele é, neutro. São subpartículas que não possuem carga. Eles não têm carga, eles não são nem negativos nem positivos, eles são neutros. Mas eles são os maiores responsáveis por dar peso a um átomo. Os prótons, eles já são mais pesadinhos, mas os nêutrons, eles são ainda mais pesadinhos. E são eles os responsáveis por dar peso. Eu não vou falar aqui sobre o peso em U, né? A unidade de medida U de um átomo, porque é uma questão de quilogramas muito pequenininho. Então, a gente vai tratar sobre outra coisa. Eles são nêutrons e prótons e nêutrons estão no núcleo. A gente pode falar também que eles são os nucleons. Você pode falar, dentro do núcleo tem prótons e nêutrons, mas você também pode falar, dentro do núcleo tem nucleons, tá bom? Os dois é a mesma ideia.
E aí a gente entra então no conceito de número de massa. A massa que a gente se refere aqui não é a massa do átomo verdadeira, porque um átomo sozinho, isolado na natureza, ele pesa uma questão de quilogramas tão pequena, mas tão pequena, é assim, é um número elevado a menos 31. Imagina algo tipo assim, 0,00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 0
Então, você vai jogar o 20 subtraindo. 40 menos 20 igual a n. Logo, o número de nêutrons é igual a 20. Para a galera que não quer raciocinar, a gente tem uma fórmula também. A menos e igual a n. Simples assim. Mesma coisa, professora, ele me deu o meu número de massa, ele me deu, aliás, ele não me deu o meu número atômico, mas eu tenho o número de nêutrons, o que, que eu faço? Muito simples, é a mesma coisa. Aqui, a gente colocou 40, colocou o Z, né, que é o número atômico, que é a minha incógnita, mais 20. 20 é o meu nêutron, minha quantidade de nêutrons. Mesma coisa, cara, é só isolar o Z. E quando eu isolo uma letra, eu jogo todo mundo que está do lado dela lá para o lado oposto. E eu jogo esse número mudando a operação que ele está fazendo. O contrário de somar é subtrair. 40 menos 20 é igual a Z. Z, portanto, é igual a 20. Para os preguiçosos que não gostam de raciocinar, e isso vai sempre acontecer com todo mundo, pelo menos uma vez na vida, é só fazer A menos N é igual a Z, tá bom? Se a gente for fazer de um jeito sucinto, é só fazer A é igual a Z mais N. A menos Z é igual a N. A menos N é igual a Z. Até também um palavreadinho legal a gente fazer, tá bom? É, eu acho que é relativamente simples. Cara, porque tá assim. Gente, eu vou dar uma pausa pra minha cachorra dar uma tranquilizada. Não sei se vocês estão ouvindo ela, mas enfim. Ela, no caso. Pronto, gente, dando continuidade. Ai, meu Deus. Ah, tá. Eu sei que ela não tá carregando a imagem. Calma aí. Oxe, amigo, travou. Cadê? Que é isso, gente? Isso é a vida. Então, vou ter que fazer aqui. Porque a imagem não tá carregando. Deixa eu pausar enquanto eu resolvo esse problema. Gente, sabe Deus por quê, mas não quer carregar lá. Então eu vou dar continuidade por aqui, só enquanto tem essas imagens que não tá carregando ali na apresentação. Um exemplo que a gente vai utilizar de novo. Ah, não, a gente já tinha dito do cálcio, né? A imagem não tinha carregado. É do escândio. Se vocês observarem bem, há muitas tabelas e todas elas sempre estão trocando assim onde é que fica o número atômico delas, né? Que é a quantidade de prótons. Mas é muito simples saber qual é o meu número atômico. Primeiro, porque a maior parte das tabelas sempre vão indicar. Elas sempre colocam isso. Segundo, que tá vendo que aqui no escândio tem o número 21, aí tem o número que eu arredondei para 45. Se o meu número de massa é a soma de prótons e nêutrons, então é meio óbvio que o número de massa vai ser um número maior. Então, aqui, o meu número menor é o meu Z. Ah, já utilizei a imagem, vou colocar na tela grande. Então, ó, o Z do escândio é 21, que é o número atômico dele, né? O A dele é 45. O A dele é 45, então como que a gente vai saber qual é o número de nêutrons dele, né? Muito simples, a gente vai fazer o que eu acabei de ensinar, por sorte de vocês, que A é igual a Z mais N. Se você não quiser pensar na hora, se você não estiver mesmo conseguindo, isso também é muito normal, é só você lembrar que A menos Z é igual a N, tá bom? É que nem eu fiz aqui. 45, que é igual a 21, mais N. Aí a gente tira o 21 desse lado, né? E aí, como o 21 estava somando, ele passa para o outro lado com a operação inversa. Vai dar 45 menos 21. Logo, o número de nêutrons dele é igual a 24. Professora, como eu posso saber se esse número é real? É simples, é só você somar o número de nêutrons com Z. Se tiver dado o mesmo número de A, né, se tiver batido, aí vai estar certo. Por exemplo, eu disse aqui que meu número de nêutrons é igual a 24, não foi? Então, eu vou somar com 21 para ver se dá 45. Deu 45, então a resposta está certa. Aqui o outro elemento é o titânio, que eu sei que é o titânio, porque eu tinha olhado lá. Deixa eu mostrar o titânio. Aqui.
Aí a mesma coisa, aqui eu arredondei de novo o número de massa dele para 48 e o número atômico dele é 22. Deixa eu achar o outro aqui. Como que eu vou saber o N? Mais uma vez, é só eu isolar a letra jogando a outra letra do outro lado com a operação inversa. Pronto, eu não estou conseguindo lembrar que eu preciso, né, que eu posso fazer esse raciocínio. Tudo bem, é só você lembrar que A menos Z é igual a N. A menos N é igual a Z. A igual a Z mais N. Tudo bem? Então é só você fazer aqui. Eu coloquei o. Deixa eu pegar o computador. O 48 igual a 22 mais N. Jogo 22 para o outro lado com a operação inversa. Não é que eu mudo o sinal, eu mudo a operação. E aí o resultado vai dar 26. Então eu sei que o titânio tem 26 nêutrons. Pronto, como é que eu vou saber que o resultado está certo? Vamos somar o número de nêutrons mais o número de prótons. Que dá aqui 48, então tá certo. Deixa eu ver se a próxima dose tem mais. Tem. Deixa eu ver se dá pra usar por aqui. Ai, mole. Ai, gente. Era tudo que eu precisava. Aí, cachorro aqui fazendo barulho. Vamos lá, então, tudo bem. Um fogo de artifício é composto basicamente por pólvora, que é mistura de enxofre, carvão e salitre, e por um sal de um elemento determinado. Vocês lembram que na aula, eu acho que foi na aula passada, eu mostrei para vocês um vídeo do teste de chama. Então, o cara pegava um foguinho lá, né? Ele acendia uma chama e jogava nessa chama um líquidozinho. Esse líquido é um sal diluído, e aí esse sal produziu uma nova cor. Essa cor é o que eles fazem, não é essa cor, né? Esse fenômeno é o que eles utilizam no fogo de artifício, é a mesma ideia. E por um sal de elemento determinado, por exemplo, sal de cobre, que aqui está o cloreto de cobre, que irá determinar a cor verde azulada da luz produzida na explosão. Muito bonito, né? Observe as representações dos elementos de enxofre e cobre presentes em um fogo de artifício. Aí ele mostra aqui pra mim que o enxofre, ele tem enxofre SS aqui, ele tem um número atômico igual a 16 e o número de massa dele é igual a 32. E o cobre, que geralmente os alunos acham um nome muito engraçado, porque é cu, é igual, a professora também acha engraçado, é igual o número atômico, é igual a 29 e o número de massa 64. Brincadeira, gente, não acho engraçado, é só besta mesmo. A partir da análise dessas representações, assinale a alternativa que apresenta, respectivamente, o número de massa do enxofre e o número de nêutrons. Vamos fazer isso de um jeito legal. Calma aí. Deixa eu abrir esse PowerPoint. Não, é mesmo. Fazer isso. Era bem coisa que dá um puto trabalho, a gente não tem nada. Deixa eu abrir assim no. Essa aula que eu mais tô tendo dificuldade assim, com a tecnologia que não tá me ajudando muito. Bom, vamos lá. A partir da análise dessas representações, assinale a alternativa que apresenta respectivamente. Respectivamente significa pela ordem. É a ordem que ele vai falar que vai estar nas respostas. O número de massa do enxofre e o número de nêutrons do cobre. Lembra que eu não disse, né? Eu não cheguei a dizer, mas o número de. Ah, não, eu falei sim. Que o número atômico ele sempre põe na tabela e o número de massas também. Para nossa sorte, ele também representa aqui, ó, olha só, o enxofre ali em cima. Eu vou desenhar esse negócio. Um enxofre. Bem desenhado, né, gente? Bem tecnológico. Ele deu 32. Então, o número de massa do enxofre é 32. Então, a gente já pode eliminar a alternativa E, a alternativa D e a alternativa C. Então, você já tem 50% de chance de acertar. Eu acho bastante coisa. E ele pergunta o número de nêutrons do cobre. Como é que a gente vai fazer, né? A igual a. Deixa eu pegar um pincel também. É melhor. Mas melhor não existe. Igual a N.
número de nêutrons do cobre. Aí ele me deu a massa do cobre, que é 64, igual a 29 aqui. Lembra que é só fazer A menos D é igual a M. Desculpa isso aqui, eu vou ser uma criança de 5 anos, mas é o que deu pra fazer. 64 menos 29, que é igual a M. Aí eu vou fazer a continha aqui do lado, pra que vocês, né, não tenha erros. Ai, gente, pelo amor de Deus. Esse é o número de nêutrons do cobre. Logo, a alternativa certa é a alternativa B, tá bom? Vendo dar continuidade. Esse slide aqui do problema. Ai, agora bonito, funcionou. Ai, gente, que mole. Enfim, continuando todas as situações. E aí, eles perceberam, então, que os elétrons, depois de muitos experimentos que eu também não vou adentrar, não davam massa ao meu átomo. Mas, em contrapartida, o meu elétron dá volume. Como assim? Tamanho. É muito engraçado, mas se a gente for fazer uma comparação, o núcleo, acho que era uma bolinha de golfe, o núcleo é como uma bolinha de golfe no meio de um estádio de futebol. E aí, todo o redor é a eletrosfera. Por incrível que pareça, a massa do átomo, ela tá toda concentrada naquela bolinha de golfe. Louco, né, pensar isso. Mas enfim, os elétrons são subpartículas que estão ao redor do núcleo, né, ele tá na eletrosfera, e a carga dele é negativa. Pro, como é que eu posso saber qual é a quantidade, né, qual é o número de elétrons? Pelo número de prótons, né, pelo meu número atômico. Porque a quantidade de prótons é exatamente a mesma que a quantidade de elétrons. E por ser a mesma, o átomo acaba se anulando, né? Ele fica com uma carga neutra. Então, por exemplo, menos 1 mais 1 é igual a zero. Então, como a quantidade de prótons é a mesma que a quantidade de elétrons, a carga fica neutra, tá? Ele não dá peso ao átomo, só dá o tamanho dele. Ó, aqui a gente usou o modelo atômico de Rutherford. Rutherford? Isso. Ou foi de Bohr? Rutherford Bohr, também pensa. Essa classificação. E aqui está a eletrosfera, com os meus elétrons. Dentro do meu núcleo tem os prótons e nêutrons. E quem são, quem vai dar características físicas, né? São eles que dão a massa para o meu átomo, mesmo o núcleo sendo muito, muito pequenininho. Para vocês terem ideia, o núcleo é de 10 mil a 100 mil vezes menor que a eletrosfera. Ele é muito pequenininho mesmo. E aí na eletrosfera tem os elétrons, e são eles que me dão as características químicas de um átomo. Então, são os elétrons que vai determinar com quem você vai reagir, né? Se você vai reagir com não sei quem, se você vai doar, se você vai receber elétrons, são eles que vão determinar essas coisas, tá bom? E aí a gente chega, então, à nossa... quase o finalzinho da aula, a gente chega então à classificação de isótopos, né? Porque quando eles foram fazer as primeiras tabelas, eles perceberam que alguns elementos tinham coisas muito parecidas, assim. E aí, como todo bom cientista, eles decidiram classificar essas coisas muito parecidas, essas coisas semelhantes. Isótopos é o mesmo elemento, tá? É o mesmo elemento que tem o número de prótons iguais, mas tem diferente número de massa. Praticamente todos os elementos têm isótopos, se eu não me engano. Eu lembro que eu li em algum lugar se eram todos ou praticamente todos. É muito difícil um elemento não ter um isótopo. Tanto é que na tabela periódica vai o isótopo mais abundante. Mesmo número de prótons. Professora, se tem o mesmo número de prótons, mas diferente número de massa, por que que é o mesmo elemento? Porque não existe elemento com diferente número de prótons. Se você tem um igual número de prótons que aquele seu amiguinho, então você é o mesmo elemento que ele, tá bom?
Por exemplo, o único isótopo que tem nome diferente aqui é o hidrogênio. O hidrogênio que tem um só próton, e consequentemente, ele não tem nêutrons, esse hidrogênio aqui. E consequentemente, sua massa é 1, o número de massa é 1, é chamado de hidrogênio, hidrogênio normal, ou próton. O H2, que é o deutério, ou hidrogênio pesado. Esse hidrogênio aqui, o deutério, no caso, ele tem um número de prótons, não, né? Um número atômico e um nêutron. E aí, somando, dá dois. E o trítio, ou hidrogênio super pesado, ele tem um próton e dois nêutrons. E aí, consequentemente, o número de massa é 3. É o mesmo elemento químico, com diferentes números de massa. Ah, um exemplo bem comum é o magnésio. Que magnésio, ó, 12, 12, 12, tá vendo que o número atômico dele é o mesmo. A sua quantidade de prótons é a mesma. Mas, ó, a massa tá diferente, tá vendo? Mas tá diferente porque um tem mais nêutrons que o outro. Aí a gente tem isóbaros. Isóbaros é um pouco diferente de isótopos, não só pela definição, mas porque isso é entre elementos diferentes. Isótopos, a gente está falando entre os mesmos elementos. Isóbaros são elementos diferentes, que têm o mesmo número de massa, mas diferente número de prótons. Por exemplo, aqui que a gente usou lá no começo da aula. O cálcio, o potássio e o argônio têm o mesmo número de massa, mas consequentemente o seu número de prótons é diferente. Até porque, se o seu número atômico fosse igual, eles seriam o mesmo elemento, né? Porque um elemento químico ele depende do seu número atômico. Então não tem como ser o mesmo elemento com um número atômico diferente. Então, aqui, ó, o cálcio tem 20 prótons, o potássio 19 e o argônio 18. E olha que bonito, né? O fato desse aqui ter um pouco mais que esse muda completamente quem eles são. O cálcio é um metal que é sólido em temperatura ambiente. O argônio, pela falta, assim por dizer, né, de dois prótons, é um gás inerte, né? Um gás nobre que está lá em cima, geralmente. Eu não lembro se é hélio ou se é, eu acho que é mais comum o hélio. A gente usa para encher balão. Não tenho certeza. Eu acho que o hélio a gente usa, tanto é que a gente suga hélio e a gente fica com a voz fininha. E os isótons, que são diferentes elementos químicos, também são de diferentes elementos químicos, tá? Que possuem diferente número de massa e número atômico, consequentemente, mas igual ao número de nêutrons. Por exemplo, aqui o boro e o cálcio não. É o carbono, desculpa. O boro tem o seu número atômico, o número de prótons, é igual a 5. E a massa dele, o número de massa dele, é igual a 11. Se você fizer as continhas, você vai perceber que o número de nêutrons dele é igual a 6. O carbono é a mesma coisa. Seu número de prótons é 6, seu número atômico é igual a 6, e seu número de massa é igual a 12. Mas seu número de nêutrons é igual a 6, igualzinho do boro. Vamos fazer uma questão para fechar a aula. Até que passou rápido essa aula. Vou até liberar vocês um pouco aí. Vamos lá, questão 40. O elemento químico de número atômico 101, prestem atenção nisso. Número atômico 101. Eu vou fazer até no. Ai, tá tão engraçado esse negócio. Deixa eu ver se eu consigo apagar rapidinho, porque eu tenho tempo mesmo. Só preciso focarem, olharem. Olha, a gente vai te falar que uma pessoa que não tem tecnologia, que não sabe mexer. Cara, eu não sei como é que eu ainda consigo dar aula. Deixa eu falar de novo isso aqui. Vamos lá. Ai, gente. Ai, cara. Também não tenho tempo. Oxi, o que eu tinha feito da outra vez? Ah, amigo, pelo amor de Deus, hein? Não é que a gente vai fazer isso. Ai, gente, eu vou pausar. Pronto, gente, desculpa todos esses imprevistos. Mas vamos lá, a gente já consegue fazer a questão aqui.
o elemento químico de número atômico 111. Então, a gente vai anotar isso, que o Z dele, número atômico, é igual a 111, não, gente, 101, desculpa. 101. Apresenta 15 radioisótopos, né? Que são isótopos. Mesmo número de prótons, diferente número de massa. Radioisótopos aqui, eu acho que ele queira ter dito que é radioativo. Entre eles, os mais estáveis são MD-258 e MD-260. É isso mesmo. Deixa eu tentar achar aqui na tabela periódica quem é MD. Porque o único MD que eu conheci até hoje era a droga, mas aí descobri que tem um elemento chamado MD. Com a sigla, né? MD. Cara, não tô conseguindo achar. Talvez porque eu seja com pressa. Ó, enfim. Ah, achei. É Mendeleev. Ah, é o elemento químico que... Foi em homenagem a Mendeleev. Ah, é. Mendeleev. Enfim. Mendeleev é de 258. Isso aqui é o número de massa, porque ela está em cima. E o Mendeleev é de 260. A diferença entre os radioisótopos mencionados é de... Cara, eu vou ser bem sincera. Quando eu fiz essa questão também a primeira vez, eu errei. Porque é muito engraçada a pegadinha que eles usaram aqui. Quer dizer, não sei se é pegadinha, né? Vamos fazer a conta, vai. É 258 menos 101. Não vou fazer isso aqui porque vai ficar horrível. 258 menos 101 é 157. Aí o outro radioisótopo do Mendeleev é 260, né? Ele fala, nossa, aqui, gente, tá uma beleza. Menos 101. Olha isso aqui, tá uma brincadeira. Que vai dar um total de 159. Opa. Releve-se. 159, enfim. Aí ele pergunta assim, a diferença entre os radioisótopos mencionados é de 2 prótons? Não, né? Obviamente que não. Por que não? Porque a quantidade de prótons dele é bem grande. E outra, se é isótopo, quer dizer que os prótons é o mesmo. A quantidade de prótons é a mesma. 2 elétrons. Eu nem consigo achar anexo para responder por isso. Então, poderia ser essa. Não, eu nem consigo achar anexo. 2 nêutrons. Vou explicar porque que é a C a certa. Nossa. Aqui, o resultado de nêutrons deu 157 e 159, né? Cara, a primeira vez que eu vi isso aqui, eu falei, meu, eu não sei qual assinar, se eu vou na D ou se eu vou na E, porque realmente a diferença entre eles é isso? Não, a diferença entre eles é de 2 nêutrons. Logo, a alternativa certa é a C. Mas a gente tem que tomar cuidado mesmo com essas coisas. Gente, desculpem toda a confusão, toda vez que eu me enrolei, porque eu não sei... Eu não sei porquê, mas fazer a aula EAD me deixa muito nervosa. Mas a presencial, não. Vocês têm uns tempinhos aí, eu acho que uns 4 minutos a mais entre essa e a outra aula. Ou eu era a última, nem sei mais. Tá vendo que eu falo que eu me atrapalho toda? Mas é isso aí, tá bom? Qualquer dúvida me mandem no WhatsApp. Vai ser o mesmo esquema de questões, eu vou passar poucas questões pra vocês. Porque eu acredito que vocês estejam muito sobrecarregados, né, por causa da escola. Espero que vocês fiquem bem, tá? Aproveitem essa manhã de sábado estudando muito, que é assim que funcionam as coisas. Tchau, gente. Se cuidem.